esta casa oficial, o senhor prefeito municipal, informação se há previsão de sanar o problema de vazamento de esgoto nas escadarias da rua José Fernandes Cruz, na altura do número 281, Morro do Jabaquara. Eu quero que vocês notificar a senhora Maria Aparecida Júnior, Rua José Fernandes Cruz, 281, Morro do Jabaquara. Segue anexo fotos do local.